Deus te ajude, Thalita. Você vai ter muito para enfrentar.
Continue sempre sendo essa mulher jovem, humilde e simples. E deixe a Deus te usar. Como tem usado a irmã Nildinha até aqui. Hoje é o dia das blusas. Eu vou falar um pouquinho de você no blusa aqui hoje. Ah. E o texto que eu li diz assim, ó. Deus abençoa a entrada. Se ele abençoa a entrada, ele abençoa a estadia, pastor José. E abençoa a saída. O Deus que escolhe, o Deus que abençoa a entrada, é o Deus que atravessa conosco um período de tempo aqui no São Simão. Até quando ele quiser. E você vai sair daqui de cabeça erguida. Como está saindo de cabeça erguida o pastor Pedrinho aqui nesta noite. Por quê? Não foi vocês que escolheram, mas foi Deus que escolheu. Usou o pastor José para que a escolha de Deus se manifestasse na sua vida. Mas foi Deus que escolheu o Senhor. E Deus teve com o Senhor na sua estadia como obreiro integrado. Mas Deus ainda continua na sua saída enquanto você estiver aqui nessa terra, para que o nome dele continue sendo glorificado. E dentro dessa estadia do ministério, irmãos, uma das coisas a gente aprende muito. A gente tem que saber se comportar, saber obedecer, aprender a ser manso, aprender a ser humilde, aprender a cuidar do rebanho, como que o domínio não seja nosso, que o domínio seja do Senhor. Entender que como obreiros somos dependentes da graça de Deus. Glória a Deus. Temos que orar, buscar conhecimento, o que é para nós fazer, Deus não faz. Os homens poderiam tirar a pedra do túmulo de Lázaro, mas da vida para Lázaro era só Jesus. Aquilo que o pastor pode fazer, Jesus não precisa fazer. Mas aquilo que nós não pudermos fazer, aquele que nos chamou dentro da nossa estadia fará uma grande obra. Só saber entrar, mas é interessante saber se comportar dentro da sua estadia. Pastor Pedrinho está completou 64 anos. A irmã Leudinha com 59. Que lindo é chegar nessa idade os dois e terminar olhando para trás e vendo que vocês foram abençoados ao entrar, mas foram abençoados durante a peregrinação do ministério integrado, mas estão sendo honrados por Deus, honrados pelo ministério, honrados pela igreja em Criciúma. E o nosso pastor presidente não disse que ele ama você e a irmã Lidinha somente de palavra, de boca, como muita gente faz, e nós sabemos disso no ministério. Ele dá prova e testemunho daquilo que ele tem de amor pelo Senhor e pela Senhora. Porque vocês souberam se comportar e colgaram de Deus e do ministério todo o respeito e todo o amor e a mão de Deus estendida sobre a vida de vocês de maneira gloriosa. Eu não ouço um companheiro sequer falar uma vírgula que possa denegrir a pessoa do pastor Pedrinho e da irmã Nildinha. Isso é lindo. Porque quando a gente começa bem, e no meio afunda, e no final traz vexame, traz vergonha para o ministério. Mas você olha um homem com 65 anos de idade, você olha uma mulher aproximando 60 anos de idade e vê que Deus foi glorificado e que reflete em vocês a presença de Deus e que a igreja expressa o amor e o carinho dizendo: por nós você ficaria aqui. O que que faz isso, irmão? É Deus, é a chamada de Deus sendo confirmada no início, no meio, e enquanto o pastor Pedrinho estiver aqui, Deus será com ele de maneira poderosa, abençoando ele. Por
presidente disse para mim assim: você cuida do pastor Pedrinho. E eu vou cuidar deles. Eu tenho a missão de cuidar deles em algumas tarefas. Então eu queria deixar essa palavra aqui. Que até hoje, pastor Pedrinho, olha só, ele cuidou do São Simão. Uma maior riqueza que tem aqui no bairro de São Simão. A maior riqueza que tem aqui não são os prédios dos homens mais ricos. Nesse condomínio do outro lado aqui, que é de pessoas importantes. A maior riqueza que tem no São Simão, irmã Celeste, é a igreja. É um povo lavado, arrependido, santo, poderoso. E essa riqueza, pastor Jorge, o pastor Pedrinho, dentro da sua simplicidade, dentro da sua maneira de ser, como cada um de nós temos, ele cuidou. Com a ajuda do Espírito Santo. Ele cuidou, ele acariciou, ele voltou, chamou a atenção, chorou com ela, se alegrou com ela. E hoje ele está passando essa pérola preciosa nos cuidados do Tiago e da Thalita. A partir de hoje, Tiago e a Thalita vão dar sequência a esta obra, cuidando com amor e carinho a Deus, que não é deles, aquilo que, como mordomo, pelo período de tempo, o Senhor vai ser com eles e Deus vai dar sabedoria para poder cuidar desse rebanho enquanto ele estiver aqui. Aleluia! E o nosso Deus vai com o pastor Pedrinho. O pastor Pedrinho se apresenta já amanhã na seta, às 2 horas da tarde. Norma espera amanhã, e amanhã mesmo ele vai ser oficializado como responsável, né? No culto da tarde, para trabalhar com a idade de ouro. Como diz o pastor José, não para, quem tem chamada, quem tem Deus no coração, lembra do sábado que eu preguei aqui? Quem tem Jesus no coração é igual uma chaleirinha em cima do fogão de lenha, ele ferve de desejo de glorificar a Deus e de ganhar almas. Eu gostaria de deixar essa palavra a você, pastor Pedrinho, que Deus abençoe você de forma gloriosa, e dizer que o pastor João Sena, todo ministério, uma vez mais, lhe quer muito bem, e que Deus lhe abençoe, e por você ser essa pessoa, todo o carinho de Deus e do ministério será com o Senhor, e nós faremos tudo aquilo que puder e que estiver no nosso alcance. Uma outra informação que eu quero deixar aos irmãos: houve algumas mudanças do campo em Criciúma. Não vamos mencionar mais para nós não tomarmos muito tempo. Mas entre uma mudança que envolve o Tiago, a Santa Bárbara passou a ser o setor 18. Ou seja, Vera Cruz era o setor 18. Agora Santa Bárbara é o setor 18 e inclui também Santo Antônio. Então ficou Santa Bárbara na sede do setor e Santo Antônio. E a operária nova, ela ficou agora, então, Operária, 101, Vera Cruz e Lote 6. Bela Vista retornou novamente ao setor de número 6, que é o setor de Mina do Mato. E por esse motivo, então, foi já para lá, já assumiu lá o pastor Daniel e o presbítero irmão Tiago está assumindo aqui hoje no lugar do pastor Pedrinho. E o pastor Pedrinho está se jubilando e o nome do Senhor está sendo glorificado. Ele ainda tem saúde e força, como diz o pastor José, e vai continuar servindo a obra do Senhor e servindo o ministério em Criciúma. E com certeza, pastor Pedrinho, se Jesus não vier por um período curto de tempo, que a gente vai na frente, nós vamos continuar ouvindo e se alegrando com seus cânticos, louvando e adorando o nome santo daquele que vive e reina para sempre. E agora eu quero ouvir vocês dois cantar.